tarde, pessoal. Como estão? Sua segunda-feira, a minha está ótima. Hoje eu fiz uma água tóxica. Aqui quem beber mata. Adivinha o que tem? Sabão, cloro, papel, leite já podre. Quem beber aqui já morre. Olha o nome. Água tóxica. Água tóxica. Pode morrer quem beber essa água. Já era.